Acidente deixa o anel fechado neste momento. Pista do anel rodoviário sentido Vitória. Olha a imagem, pra variar, né? Sentido Vitória, carreta descendo o anel rodoviário. Olha o helicóptero, precisou do helicóptero Arcanjo para socorrer o motorista de uma das carretas. Um grave acidente fecha neste momento o anel rodoviário. Então, se você que vai ter que sair de casa, evita o anel rodoviário. Essa é a descida do Betânia, né? A famosa descida do Betânia, que tantas vítimas já fez, que tantas tragédias já promoveu. Mais uma. A carreta desceu, olha só a imagem, bateu na traseira do outro caminhão e o motorista dessa carreta, esse caminhão-tanque, teve ferimentos graves. Está sendo socorrido pelo helicóptero Arcanjo, já levado ao hospital, consciente, mas com ferimentos graves. Como foram duas carretas, põe de novo, olha o estrago da primeira carreta. Não deu para remover ainda a pista no sentido Vitória, segue fechado, olha o estrago. Olha o estrago, tá tudo parado no anel rodoviário, então você que tá aí pensando em sair de casa, evite o anel rodoviário neste momento, congestionamento gigantesco. E é dos dois lados, né? Porque no sentido Rio de Janeiro a turma para pra olhar, aí o trânsito fica lento. E do sentido Vitória, tá tudo parado ali na altura do bairro Betânia, mais um acidente grave no anel rodoviário. Ô gente, esse domingo foi confusão demais. E aí, meu amigo, pra desmentir é uma luta. Ô, Renato, então, informação de momento, ó. O anel rodoviário acaba de ser liberado. O anel rodoviário acaba de ser liberado. É aquele acidente, olha aí. O acidente grave envolvendo dois caminhões. Olha aí a imagem, que pancada. O caminhão vermelho tinha duas pessoas dentro, levadas no helicóptero. Olha aí o helicóptero levando as pessoas, os passageiros. O passageiro e o motorista do caminhão, levados ao hospital, passam bem. E o anel rodoviário foi liberado, mas claro que ainda demora para o trânsito começar a fluir, mas já é uma boa notícia, não tem mais carreta no meio do anel rodoviário, o trânsito foi liberado. Renato Rizzo.